gostoso como frito, sem usar óleo e sem engordurar a cozinha, ou receitas para a família mais rápido, fácil e sem precisar de habilidade. Escolha ter tudo isso na sua casa agora com Oven Fryer Cuisinart, a solução compacta que reúne em um só lugar a rapidez e o preparo saudável da Air Fryer com a versatilidade do forno. Batata frita crocante por fora e macia por dentro, sem usar uma gota de óleo. Frango à milanesa suculento e sequinho e carnes perfeitamente assadas. Oven Fryer Cuisinart ainda te avisa quando a comida está pronta. Ele prepara refeições para a família toda, sem fumaça, sem sujar panelas e sem engordurar a cozinha. Peça agora o seu pelo telefone, site ou aplicativo Polishop.